O inferno está furioso com esse louvor. Ouça. Senhor, escreve o meu nome no livro da vida. Me ajuda a achar a saída e acalma esse temporal. Senhor, lava o meu corpo por fora e por dentro. Purifica os meus pensamentos para que os meus olhos não sejam maus. Me faz vaso de honra para te honrar. Em todo lugar que eu vá, ser instrumento da tua paz com os irmãos.